Essa expectativa, não tinha mesmo. A tradição familiar: meu pai faleceu com 60 e tantos anos, minha mãe morreu muito cedo. Eu tinha sete anos de idade quando ela morreu. Portanto, se eu for buscar tradições familiares, eu já superei todo mundo. Né? Tenho outros irmãos que estão bem, mais ou menos como eu, né com algumas manifestações. É, normais nessa altura da vida, de modo que isso é uma marca da família que está longeva até esse momento. Então, do ponto de vista do acúmulo da experiência do dia a dia, eu me considero um cara privilegiado, porque tive oportunidades de formação de uma infância muito ativa e feliz. Uma informação razoavelmente sólida e uma vida profissional também bastante variada. Tudo isso me dá como lição o fato da gente acumular. Mas acumular para quê? Para mim? Não. Acumular para usar na, nas minhas relações, no meu dia a dia, no meu trabalho. E no meu futuro. Afinal de contas, eu acredito no futuro né? pessoal e um futuro melhor coletivo também, é importante, para o qual eu, de alguma forma, me coloco como alguém que está ali ligado nisso. Tenho uma formação humanista e me considero um cara realmente com esse tipo de perspectiva de vida. se dar entre 43 e até 54, 55, quando eu, eu vou para o colégio interno e, e começo a ter uma vida independente, entre aspas, né, fora da família ou distante da família. De lá para cá, na observação que eu tenho, seja no plano cultural, no plano social, no plano político, no plano econômico, enfim, todos os planos possíveis que você tem para analisar a vida. E no plano pessoal, obviamente, também, daquilo que você pensava e pretendia, né? há uma diferença extraordinária. Parece que aquele mundo de lá é outro planeta, é outro lugar. Está é, na, na imaginação das pessoas. Como, para mim, esse mundo de hoje. Estaria na imaginação naquele tempo. Né? Então há uma mudança, há um... são mundos sobrepostos. Vivemos uma realidade de mundos sobrepostos em que o avanço se dá. O avanço se dá em todos os sentidos, até mesmo no controle da vida, no controle das doenças. A minha mãe morreu de nefrite nos anos 50, coisa que ninguém morre de nefrite. Não havia antibiótico em quantidade no país, ou não havia ainda a ideia de que antibiótico era, era uma coisa importante e, e já tinha no país todo, não. O Brasil é um país precário em tudo. Aí você toma coisa assim, As cidades mais afastadas das capitais não tinham a mesma evolução que outras, né? como São Paulo, os grandes centros, Rio de Janeiro, que era um grande centro também ainda é um grande centro as capitais do Brasil todo etc etc então realmente há uma mudança o país mudou e ao mudar esse país você começa a ter uma consciência cada vez mais clara a gente sabia de problemas mas você não chamava o digamos não dava nome aos bois você não tinha isso com a clareza que a gente tem hoje que sabe que a desigualdade que a questão é, da relação com os, os povos indígenas e povos afrodescendentes no Brasil, especialmente é, a questão da escravidão, foi uma marca tão profunda no nosso país. Isso faz com que a gente tome medidas pessoais no seu papel, na sua função. Eu, como diretor de uma instituição como essa, essas coisas começam a ganhar uma outra dimensão. Uma dimensão mais objetiva também. Você está envolvido nessa mudança no país mais claramente do que antes. No meu caso, a visão política, a questão dos compromissos, o envolvimento com movimentos assim transformadores e com intenção de mudança. A questão política, portanto, ganha uma dimensão nova. Né, na minha juventude já, né, e, e é, passo a ser uma pessoa com uma explicação, uma perspectiva, um jeito de, de enxergar as coisas, onde a consciência da necessidade da mudança se torna muito mais profunda. Entro numa organização como o SESC achando que isso poderá, de alguma forma, ser trabalhado. Mas o país, uma parte desse país, tem uma consciência mais clara do que significa a questão social, a questão da educacional, as grandes questões brasileiras. Coisa que antes não tinha. E hoje, parte ainda não tem. Então você tem que continuar batalhando para que isso seja mudado. Tivemos agora há pouco essa, esse, essa divisão do país, que eu acredito que é um, foi uma coisa em grande parte momentânea. A divisão do país não é uma coisa permanente do jeito que, que, que apareceu. Né? Apareceu sim a divisão, mas a ideia que eu tenho muito clara é que isso é uma passagem, um momento. Isso não vai permanecer desse jeito vai continuar sempre com gente com um pensamento diferente da, da maioria mas a, a intenção da maioria do Brasil é grande é uma análise complicada porque aí a gente poderia falar sobre a questão da elite brasileira que é uma das dos enclaves das, dos grupos mais estranhos e, e mais radicalmente contrários à as questões de transformação e de mudança, porque se beneficia de um quadro criado no decorrer dos 500 anos da de história desse país. É, não abre mão. A elite não abre mão. E, uma hora, esse impasse vai ter que ser resolvido. O país tem, de um lado, um, esse potencial, continua tendo o potencial que tinha antes. Né? É um país de Presente, é um país que realiza, é um país que está aí, não é só um país do futuro, mas ele também tem um lado de, de realizações a serem completadas, que faz com que seja também um país do futuro. Então, nós somos um país do presente e um país do futuro. E, como tal, temos que ter isso muito claro. Como é que é esse país do futuro, onde vai ter menor? incidência a questão da desigualdade, onde a educação vai ter um papel maior, depende muito da gente, mas onde algumas coisas estarão no outro patamar. Então, aí, o futuro estará mais, mais claramente estabelecido. Eu tenho a impressão que o grande período já chamado golpe seria a continuidade do processo anterior em que grande parte da população é absolutamente ignorada. Né? A sua existência, a sua importância, e aí aquele é temos grupos da diversidade, da mulher, dos afro, dos é, originários, é, dos que carregam algum tipo de, de característica diferenciada, correriam mais risco. Né? Então ainda tem problemas com relação a toda essa população. Mas já tem um caminho, uma perspectiva, um modo de ver o futuro diferente. Né? Não quer dizer que vai ser resolvido tudo, não. Quer dizer apenas que o assunto está na mesa. Tá? A mesa está rica de elementos a serem trabalhados. Quando você tem um trabalho na cultura em que temas, modos de fazer, discutir, aprofundar, levantamento de pontos de vista, positivos e negativos a respeito de qualquer situação, tudo isso faz parte de um processo educacional. A educação formal é parte do processo cultural e a educação informal é permanente. Antes, durante a educação formal e depois. Sempre. Então a gente está sendo educado o tempo todo, desde o momento em que você começa a se relacionar com quem está à volta, sua mãe, o primeiro choro, seu reconhecimento da voz, reconhecimento da pessoa, aqueles primeiros... aquilo tudo é um processo cultural que começa exatamente por quê? Porque você está transmitindo o um modo de fazer, de ser, que é diferente numa cultura X com uma cultura Y, não é a mesma coisa. Mas enfim, ali começa o processo cultural, sim, e isso é educação não formal. Educação não formal e cultura acaba sendo praticamente a mesma coisa. Existe um, um tempo, um tempo da educação formal, em que você organiza por intermédio das instituições estabelecidas chamada escola a sua forma de receber a informação e, e treinar a sua informação de maneira mais adequada e, então aí tem toda a questão legislativa digamos que cuida dessa dessa temática muito importante e as pessoas na maioria consideram educação, sobretudo tecnicamente falando, esse momento da educação formal, que permanece, deveria pelo menos permanecer, como expectativa, digamos assim, perspectiva de informação, mesmo depois da educação formal concluída. Né? Coisa que não acontece sempre e em muitos casos isso. Revela uma atitude inadequada. Cito médicos bem formados na escola, de medicina, que depois nunca mais abrem um livro na vida. Não vai ver nada de espetáculo. Não é assim, não são todos, mas que não entende o resto da vida. A vida se torna uma coisa meio unidirecionada. Falta o quê? Falta essa inserção no mundo da educação não formal, da cultura, para mim, então a força da cultura é extraordinária. Porque, primeiro, existe uma base dela que vem naturalmente. Você aprende a língua, você aprende as coisas do dia a dia. Essa parte não estabelecida da cultura é que nos torna de alguma forma parte do processo. É, é identitária. É, é que define a sua identidade junto à sua comunidade, junto àquele grupo no qual você está inserido. Né? Então, na realidade, isso é cultura, é parte desse processo. Eu enxergo muito a perspectiva do bem-estar, da busca de uma vida melhor, que é o um objetivo da instituição, e dessas instituições todas criadas no, com a intenção dos chamados S, né? é, que vem dos anos 40, as originárias, as originárias, os S originais, né? é, que são quatro apenas. Né? Esses quatro S originais tinha essa intenção, até mesmo da formação profissional, era para você ter uma vida melhor, para você se inserir melhor no emprego, para você, no emprego, poder possibilidade de crescimento, de desenvolvimento. Então, vamos formar esse pessoal. Então, o Senac-Senai tem essa perspectiva também de uma maneira indireta, uhum. enquanto que o SESI e o SESC são criados para essa finalidade, para... Proporcionar um programa de bem-estar. Então, a nossa instituição assumiu esse papel é, e se prendeu a esse papel desde os primórdios. Desde os primórdios. Para mim, o SESC era, visualmente, assim, você chegando na humanidade, uma grande estrutura voltada para o esporte, ginásio, piscina. E uma grande estrutura voltada para a cultura. Lugar de exposição, teatro e outras ações. E para que isso funcionasse, tinha que ter um restaurante, tinha que ter um, espaços adequados e que juntasse gente. Onde você tem gente, precisa ter um lugar adequado para se alimentar e, e outras cositas mais. Então, você acha que para mim, no início, assim, era um, bem-estar. Isso tudo é um projeto de bem-estar, de satisfação do ser humano para uma vida melhor. Né? Uma vida melhor. E em muitos casos, para uma vida que ele não teria se não fosse aquela instituição. Ele não teria. Porque não, a não ser um frequentador de clube, tem uma parte disso, um frequentador da área cultural tem outra parte disso. Tem partes, mas alguém que tivesse isso digamos, num grande parque acessível com recursos, etc, etc., tendo uma curadoria que, que, que se preocupa com fazer o melhor possível, etc., etc., não existe isso. Não existe isso. Não quer dizer que tudo que é feito tem esse caráter, mas é um caráter importante. Então, o Sesc tem uma peculiaridade, uma particularidade muito própria. Não é só o Sesc, o SESC teria. Até tem em algum lugar. Às vezes alguns separam, né? O próprio SESC tem, às vezes, na sua. Tem um SESC que no... eu não vi, onde foi. Eu acho que foi na Paraíba. Tem uma estrutura de esporte num no lugar. Noutro endereço, noutro lugar, tem uma estrutura de cultura. Funciona? Funciona. Mas é diferente. Eu prefiro juntar as tribos. O trabalho da instituição tem um tônus, tem um, uma direção, tem um, um jeito de fazer. E é feito com muita seriedade, mesmo que a gente erre, mas é feito com muita seriedade. Então, essa sinceridade institucional é revelada. Não, não é pregada, não é ninguém chega e diz: nós somos, nós tentamos sempre o melhor, nós isso. Nós... Não. Ela é naturalmente observada, percebe-se pela atitude das pessoas, pelos nossos dirigentes, pelo atendimento, pela maneira como o público é recebido. Enfim, tudo isso é um elemento que ajuda a fazer funcionar melhor a instituição melhorar, por exemplo, o nível de conhecimento das pessoas frente ao mundo à sua volta é uma coisa permanente, né? O que faz isso de maneira nas suas peças, no seu teatro, do dia a dia, a questão, por exemplo, a questão da, da diversidade, a questão LGBT que ia mais isso tudo a gente está discutindo já há algum tempo. Peças, debates, discussões as mais variadas. E estamos no auge dessa discussão. Essa discussão permanece, essa discussão está aí forte. Então, é, nós não nos antecipamos com a intenção de. É natural, é demandado. Dou outro exemplo. Terceira idade, idoso. Anos 60. Ninguém no Brasil fazia nada. Zero. Zero. Governo, privado, zero. O SESC começou esse trabalho em 63. Foi buscar especialistas do mundo inteiro, botou aqui, fizemos deb debates, seminários. Isso se tornou uma questão. Ah, mas graças a isso vocês conseguiram fazer isso, fazer aquilo, fazer o Estatuto do Idoso. Não, nós não fizemos o Estatuto do Idoso. Mas nós participamos, sim, com propostas, ideias e, sobretudo, com a oportunidade de fazer encontros entre os idosos de onde saíram propostas deles. Essa questão da autonomia, educar para autonomia, educar para que as pessoas percebam a sua necessidade, tomem iniciativas elas mesmas, para que autonomamente as pessoas percebam a sua realidade. Não existe é, um vínculo de separação absoluta, claro, conceitualmente existe uma coisa que é atividade física, outra coisa é atividade intelectual, atividade cultural. Se a gente for analisar, tudo bem. Mas no fundo, no fundo, proporcionar um programa em que essas ações estejam juntas faz parte desse todo que o ser humano necessita para uma vida saudável. É, para mim, essa é a questão central. E aí a gente provoca nas oficinas, provoca na, nas exposições, provoca nos, nas, na programação de teatro. Então, isso tudo foi ganhando uma dimensão. porque quê? Porque tudo juntou-se nesse programa chamado, um grande, vasto, amplo programa de bem-estar social, que eu passei a traduzir qualidade de vida. Porque não se trata apenas de informação, de diversão, diversão e entretenimento, que é importante também, mas não é. Vai muito além disso. Né? E para todas as idades. Para quem? Para todas as idades. Criança, jovem, adulto, velho, mais velho, e agora estamos falando já da quarta idade, né? Do daquele que necessita de cuidados. E essas pessoas têm que ter também a sua vida plena, o mais plena possível. Nossos espaços todos têm tido cada vez mais o cuidado com a acessibilidade, em função dessa realidade. Né? Portas mais largas, cadeira de rodas, banheiros adequados, Espaços dentro do teatro, etc. Tudo isso vem na evolução natural, além das leis e tal. Mas é uma coisa que vai além disso também. O Sesc está de parabéns mais uma vez, como sempre, né? É um trabalho fantástico do Sesc. Eu gosto muito do Sesc. A questão do lazer, do tempo livre. Como um momento, digamos, importante na vida do ser humano, não apenas o trabalho. O trabalho é importantíssimo, mas só o trabalho não é suficiente para preencher a vida do ser humano. Então todo o programa de lazer tem a ver com isso, a questão do, do aproveitamento de espaços amplos para a atuação cultural e mudança no retrofit, agora chama retrofit, no retrofit para a cultura, que é o caso da Pompeia, que é o primeiro do Brasil. Uma fábrica transformada no centro cultural. É o primeiro. Depois tem mais, no Brasil e fora do Brasil também. Mas no Brasil foi o primeiro. Na América Latina, um dos primeiros também, se não é que não é o primeiro, não tem detalhes sobre isso. No mundo já havia outros e serviram até de Exemplo para o Eu tenho muito forte, sabe, a ideia de que não deveria haver nenhuma discussão séria a respeito de planos. Profundos do governo, sem a presença da cultura para valer. A cultura, infelizmente, em todos os níveis, inclusive no atual, é o conjunto de ações artísticas que são realizadas no país e que envolve muita gente. Isso é parte, mas não é tudo. Quer dizer, assumir a cultura como, por exemplo, Mitterrand fez na França que foi chamar os Giscard, escândes, Giscard, não? Jacqueline, ele mesmo, Jacqueline. É, eu perguntei para ele um dia sobre a cultura na França, né? Ele tinha toda uma visão o papel da cultura, etc. E ele me disse, Danilo, eu sou uma espécie de primeiro-ministro da cultura. O que quer dizer isso? Primeiro-ministro, uma coisa? No plano cultural, ou seja, nada se fazia que envolvia alguma coisa que tivesse a ver com cultura, seja na área da justiça, na área do, do, do militar, na área da educação, propriamente dita, do currículo, essa coisa toda, na área do trabalho, nada disso se discutia sem a presença do ministro da Cultura. Eu estou chamado para tudo que diz respeito à cultura, mesmo que não tenha relação direta com o Ministério da Cultura. Então, é um entendimento holístico essa coisa de ver a cultura como parte. Falou, querem implantar um sistema penitenciário novo, que vai cumprir, do ponto de vista do conforto, da construção dos presídios. Da, do atendimento aos presidiários todos, incluindo a questão de bibliotecas e a ação deles lá dentro. Estou presente, estou discutindo, estou ali. Isso para tudo. Plano econômico. Querem mudar a moeda? Ele fala na época do Brasil estava se mudando moeda. Tinha que ter uma pessoa da cultura para colaborar no sentido de convencer as pessoas do plano que se pretende é a cultura que convence não é um adianta querer tanto que eles usam o que usam, usam muita propaganda que é um pedacinho de uma ação em que se usa a arte a habilidade da, da escrita e da, e da e da imagem enfim que é fundamental hoje em dia para convencer as pessoas, isso é uma cultura pura. Nós temos uma parte da nossa população, do nosso, do nosso estilo de vida que é cultural totalmente. É criado, é inventado Muito é, Digamos, positivo No mundo todo Convivendo ao mesmo tempo Com algumas realidades algum, algum fato, alguma situação Não digo negativa, mas muito inadequada Entre as coisas legais que nós temos Está não exatamente A pregação da cordialidade Não acredito nisso é, o Sérgio Buarque de Holanda, que me desculpe. Nós não somos um país cordial, mas nós pretendemos ser um país cordial. E temos muita cordialidade na relação com outros, na nossa, reali na nossa realidade, no nosso dia a dia. Então, a cordialidade é presente, sim, essa empatia com o outro, de modo geral, do resto do mundo. Embora haja algumas considerações meio exageradas com relação a isso, achar que normalmente todo mundo é assim não é verdade. Então, esse é um lado. Por outro lado, nós temos na questão negativa essa perspectiva ruim de não perceber a nossa desigualdade, especialmente a nossa questão racial. Nós temos o famoso racismo estrutural. Embutido. Eu tenho, eu tenho, eu com toda a minha perspectiva tenho. E acho que a gente tem naturalmente, porque fomos levados a isso, educados para isso, culturalmente. E o país viveu quantos, quase quatro séculos de escravidão. É o único do mundo. Outros tiveram escravidão, outros tiveram coisa parecida mas o nosso plano da escravidão foi mais profundo e mais radical, então a nossa cordialidade se desfaz completamente quando você considera isso. Né? É. Mas a gente não percebe nem que isso muda, muda, muda por uma parte da comunidade, outra parte não. Então essa diversidade nossa é muito curiosa. De um lado, de um lado, por outro lado eu costumo dizer, do ponto de vista econômico e social, que nós somos, entre aspas, condenados ao desenvolvimento. Coisa que agora está sendo revista, né? tem muita gente colocando em questão. O Edgar Moran levantava isso, né? essa coisa do desenvolvimento como uma espécie de perspectiva inabalável e inevitável. Vamos ter que desenvolver, vamos ter que ampliar, vamos ter que. Melhorar nosso desempenho e tal. A economia tem seu papel, sua importância, mas ela é supervalorizada, na minha opinião. E ela é supervalorizada na perspectiva de acumular, de resolver a questão via apenas o trabalho e a geração de renda pelo trabalho. E grana, dinheiro, venda. Né? E não é por aí. Né? Boa parte da nossa população tenha tem características de enxergar isso de outra maneira. Para quem já viveu 80 anos de idade é muito fácil dizer que agora é muito diferente do que era antes. Então nós avançamos, sim. Disseram que não? Não, não é verdade. Nós avançamos. Né? Não apenas do ponto de vista daquilo que está à nossa disposição, mas do ponto de vista da qualidade da vida. Avançamos. Não avançamos para todos. Mas eu acho que a gente tem que querer mais ainda, né? porque na realidade dá para fazer isso ponto de vista cultural, social e econômico. Ponto de vista cultural, nós somos respeitados. Eu fui eu fui comissário do ano da França no Brasil. Os franceses tinham maior respeito pelo jeito brasileiro de ser, pela cultura brasileira, pelas coisas que aconteciam no Brasil. Eles admiravam, tinham maior respeito. Temos uma vida pela frente de avanço que acho necessário, sobretudo se a gente considerar o fato de que isso tem que ser mais espalhado, chegar mais longe, mais distante, dar condição a todo mundo, não apenas da educação formal. Enfim, tem que estar atento a tudo isso, mas que há mudanças pela frente, sim, mas o país tem perspectiva de estar numa situação melhor. Sobretudo se a gente espalhar as conquistas, já seria um avanço. just yes, eating